entrevista com o nosso estava contente de formar parte junto com outro sindicato, né? Passou de despesa de basta, aí por fim nós tínhamos uma maneira, uma unidade. Então, anche com a OPA nota, um sindicato, ela formou parte da de delegação, passou para o ponto em que nós a pedi para reunir o Ribagê, para tocar a OPA também. Entre outros, a ZV, que está um problema em relação ao grande, e o mesmo bedrag que nós temos aí, até o fim de ano. O mesmo bedrag aí passou na corte 50%, então nós não estamos de acordo com isso, mas agora está um dever que o governo tem conosco. Esta regra tem uma lei de 2014, então essa foi uma parte de Enhan Manoeuvre, e esta termina na 2024. Mientras tanto, se você tem um dever, você não paga e cada vez você paga a metade, e ainda não paga para ir mais largo. Mas nós, grandes, não temos tempo. Hope de não falecer sem a ISM. Então, a pessoa aí não está pedindo para ter em conta que pensionado. Além disso, na luna de abril de 2018, o parlamentar afirmou uma moção para todo pensionado que vai com pensão desde 1 de janeiro de 2005 também vai ter que levar o bedrag. Então o governo não honra a moção. Tem que ter chave. Pimenta somente um grupo de pensionados só tem o direito a segundo o governo, contra nós. Mas a boa parabéns com nem esse, nós não estamos ganhando completo tampouco. Agora, nós podemos compreender que a situação está mal, mas você está pagando o que deve. E deve, a renta que você tem que deve nacional. E o mesmo bedrag também é um deve que você tem conosco. Agora, eu quero que nós também tenhamos o direito de reclamar o governo para pagar o deve. Esta forma é fastidiosa. Nós estamos fazendo uma chamada de gente para pondra. O que o OPA está fazendo para regular o assunto? Mas nós não estamos governo. Nós estamos batendo na porta do governo. Mas trove sim, que nós estamos fazendo a contesta esperar, desde que não vai pagar completo. No momento lá, nós vamos à reunião. O governo dá-nos quase 2 horas de apresentação. Nós temos 2 horas para reunir. O governo deu uma apresentação de 2 horas. Para mim, está a finanças público, do Covid, e despeita a ZV. Vou falar claramente que a tática é essa aqui na tal. Para barra e brilho que nós temos para exigir algo. Agora, a lei de 2020, como a parte de Tchê agora, está a meta para. Que depois de 6 lunas que a introduzir a lei, eu tenho que fazer um relato de efetividade com a medida que eu tenho para a comunidade urbana e entregar o relato no parlamento. Nós temos 36 dilantes e até ainda nós não temos nada tocando isso. Ministro Presidente, permitir-nos que também mandamos parte de lo qual esta parte que é relato, não estou guardando o budget, se manque, mas espero que não saia. Mas sobre, você não pode pagar para algo sem saber para que você está pagando. E nós estamos exigindo transparência para o assunto. Mas o que nós estamos exigindo para que você não está pagando o pensionado na suma completa. Passar um pouco de reunião. Aqui que eu estou em Paraguai, para outro ano, o sindicato está pedindo para o quadro de 2,6%, para o fim de luna, na área de contexto, o governo vai ter um PEC. Mas de Paraguai, ou para o senhor síntico, está com mais claridade do que o para o seguinte ano. E quizás as coisas. Nós há 13 dilantes, na final de reunião, a papi personalmente com o ministro presidente, então eu estou avisando, eu estou permitindo que não está sendo na Vespa, não me enche que o síndico é pensionado, não? Mas, eu não tenho fio,
E tampoco un po' bisa, e tu cosa depende di riunione con l'altro. Non lo vedo che non stiamo parlando di un aiuto di liquidità di più o meno 6 milioni. Allora, se non c'è una culana, non vai a fare localmente. Lo che non stiamo a realizzare nel caso è che cada vez che deve che non stiamo, ora che cava questa, secondo me, 5.6 miliardi, des nos cada un de 55.000 florin para pagar na debe. Cada vez, em vez que debe é virar mais chiquito, está virando mais grande. Então, a minha de opinião, que nós jovens, nós lanta arriba e exigir manejo correto dos nossos governantes. Para sobra, a não, des que jovens é, te suena que tu vai pagar, pero debe que es grande que está haciendo ahora aquí. Y ese no prosigue de forma aquí. Permití, tamás que debe, pero a nos no tiene paciencia para seguir guarda de día cos vir mi home. Tiene un debe con nos, cabe pagar nos ese. Ese nos quiere.